Oi, gente, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui no canal, com essa carinha de sono, mas hoje já dei um tapinha, né? Mais ou menos. Já coloquei uma roupinha que eu vou passar o dia. Vou gravar hoje, provavelmente amanhã também. Esse é o final de semana do aniversário meu e da Paulinha. Hoje vou arrumar as coisas para ir para a chácara e espero que vocês gostem. Deixa seu joinha. Alguém acabou de acordar? Se inscreve no canal e vamos lá. Gente, já fiz o leitinho da Paulinha ali, ó. Hoje ela vai tomar leite com bolachinha. Ela foi lá no banheiro. E eu vou ir aqui na loja. Eu resolvi fazer uns personalizados pro meu aniversário. Porque assim, gente, às vezes eu falo, ai, não me importo com o meu aniversário, não ligo, ai, não precisa de nada, não quero nada. Mas depois eu acabo ficando chateada. Então eu percebi que eu ligo sim, que eu gosto, Nossa, a loja tá uma bagunça. Eu gosto de fazer as coisinhas, eu gosto de tirar fotinha, eu gosto de comemorar. Então, vou mostrar para vocês que gracinha que eu fiz para colocar na mesa. Olha isso, gente. É um triangulinho, ó, tá vendo? Eu fiz no papel fotográfico, é uma caixinha que dobra e aí ela tem as partinhas onde cola. Eu colei com durex porque o bombom quase que não coube aqui dentro. Eu peguei esse bombom aqui, ó. Aí dobrei as partinhas de trás com durex e coloquei aqui dentro. E aí ele é uma caixinha, quer ver? Eu vou pegar ele desmontado. Ó, cabe duas na folha, no tamanho da folha sulfite, tá vendo? Então eu fiz assim. E aí, separado, eu fiz esse para poder pôr aqui. Aí fica assim, ó, levantadinho, tá vendo? Eu coloquei um EVA cortadinho, um EVA branco. Aí achei que ficou perfeito. Aí, fora essa lembrancinha, eu vou pegar esses saquinhos, igual eu fiz no da Paulinha, e vou colocar um adesivo maior, ó, redondinho. Um adesivo maior. E vou fazer um lacinho com MM dentro. Eu acho que vai ser MM, ainda tô pensando. E é isso, aí vou terminar isso aqui agora na parte da manhã, porque a gente já vai hoje de noite pra chácara, então eu tô bem atrasadinha. Aí eu vou terminar aqui e vou mostrando pra vocês o dia. Tem várias coisinhas pra fazer. Eu comecei a arrumar nossa malinha ontem, porque são, bem dizer, 2 noites, né? E 2 noites e 2 dias. Então tem que levar as coisas, tem que levar coisa para tomar banho. E aí vocês vão ver o tamanho da mala que eu fiz. Tá quase pronta já. Eu ia começar a gravar ontem, mas tava muito cansada. Mas depois eu mostro para vocês. Eu vou entrar e eu mostro. Falta várias coisinhas para separar, né? Tem que separar leite, tudo que a gente for comer lá, tem que separar. As coisas do aniversário, a gente foi ontem no mercado comprar o que vai comer, né, do almoço. E já tá tudo no carro. Então, eu vou mostrar essas outras etapas para vocês.
Depois de algumas horas e uns cabelos em pés, terminei agora os personalizadinhos que eu falei para vocês, ó, do meu aniversário. Já estão todos aqui em cima, ó. Acho que tem 15 ou 16. Acho que é 15. E agora eu vou pegar o docinho que eu falei para poder montar esse aqui, ó, que é um saquinho com adesivo e eu vou ver se eu vou amarrar alguma coisa em cima ou se eu vou colocar um adesivinho. Então já vou pegar o doce e vou começar a montar essa parte. Aí já avisei a Paulinha que já deu o horário dela da TV, que ela fica uma hora só. Gente, a loja tá muito bagunçada e suja. Preciso dar uma organizada assim por cima e passar uma vassoura. Ai, hoje é corrido, mas eu sei que vocês gostam de vídeo assim, então vamos lá. Essa posição é a que não me favorece, mas não tem problema. Ó, peguei esses marshmallow que sobrou do aniversário da Paulinha e esses confetinho. Daí, ó, deixa eu ver quantos que são. Eu vou pôr dentro do saquinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tem 11. Vou ter que pegar mais um. Aqui, ó. Então, são 11 saquinhos. Eu acho que tem 11 marshmallow aqui, né? E aí, eu vou pôr no saquinho e vou amarrar a beiradinha. Eu não sei quanto que eu vou colocar, não. O certo é o. Vou pegar alguma coisa pra medir. Peguei esse daqui, gente. Eu acho que é o mesmo do que eu usei pra fazer o da Paulinha. Vou fazer assim, ó. Vou colocar um fundinho assim, ó, de confetinho. E vou pôr aqui no saquinho. Ai, gente, hoje eu ainda tenho que fazer minhas unhas. Olha o estado que tá isso. Olha, foi uma correria essa semana. Mas eu acho que vai dar tudo certo. Eu queria ver se tem dois para cada sacolinha. Um, dois, três, quatro. É 11 que eu falei? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ah, tem. Vou pôr dois em cada saquinho, assim, ó. Eu lavei a mão, tá? Ó, vai ser assim, ó. Aí eu vou fazer, eu acho que eu vou amarrar um fitilho. E aí, gente, eu vou colar o adesivinho aqui, ó. Eu acho que ficou meio. Ó, que gracinha! Perfeito. Agora eu vou fazer o restante. E essa vai ser a lembrancinha do meu aniversário. Essa e essa, ó, vai ficar em cima da mesa. Ah, e aí eu separei aqui da loja mesmo esse daqui, ó. O Vinícius um dia fez o favor de me encher de furo meu negócio sem me perguntar, porque eu tinha posto um vaso aqui em cima uma vez, lá na outra casa. Ele foi lá e furou tudo meu negócio. Esse negócio foi caro pra caramba. Mas ele paradinho assim em cima da mesa, nem vai dar pra ver os furos. Vou levar ele porque talvez eu vá colocar o meu bolo aqui. Ou os docinhos, não sei ainda. Permaneço aqui, ó, nos saquinhos e olha quem veio me visitar agora. Deu o horário da. O que você vai fazer agora? Tá com tilt. Vai fazer tarefa. Já veio aqui com o caderninho com o estojo. Aí eu ajudo ela a fazer a tarefa agora, umas 10 e pouco. Aí depois ela brinca um pouquinho, já é hora de dar almoço, se trocar e ir pra escolinha. Vamos começar a tarefa? Ah, mas eu mostro você, você fica só dando chilique, olha. Ai, Deus. Ai, voltei. A Paulinha é a dançarina. Agora Gente! tem que arrumar esse cabelo. Gente! Deixa minha flange. Gente! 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 Fiz agora os topos. Peraí, solta um pouquinho que eu vou imprimir aqui. Eu Deixa eu fiz o topo de bolo. Ai, do meu bolo. Eu vou pegar a mostrar. Oi, folha. gente.
Eu acho que eu já mostrei, mas mostra aqui mais pertinho enquanto eu vou pegar o papel. Mamãe vai fazer esse ano. Esse ano. Que ano que tá aí? 33. Olha. 33 anos minha mãe vai fazer. Esperta. Gente, olha aqui o que ela fez. Ó, ela fez esse negocinho aqui igual o meu, ó, 33 anos. É, eu só fiz um pouquinho menor, né? Porque o seu era muito grande. Ficou bombom aqui dentro. Bombom. Bom, bom. Vou colocar para imprimir aqui o topo do meu bolo, aí eu já mostro para vocês que só falta isso da minha festa linda. Finalizei, gente, o topo do bolo. Toda vez que eu pego a câmera, ela fica me puxando, mas daí não fala. Vou fazer almoço agora. Vai fazer pra... almoço pra nós comer e pra escola depois ir pra chácara. Que a Paulinha vai pra escola. Ô, gente, mas eu só vou pra chácara hoje se... Fala você. Se eu obedecer. Obedecer aonde? Na escola. É, que eu não quero ir. Na escola. Ai, tô até com ânsia, de nervoso, muita coisa pra resolver. Nossa, que claridade dessa porta, meu Deus. Vou arrumar a comida, almoço, pra gente almoçar. Paulinha vai pra escola, daí depois falta minhas unhas. E falta separar tudo que a gente vai levar. Então, por exemplo, tem que pegar o cooler que tá ali em cima... Tem que pegar a garrafa de café, café, açúcar, separar as coisas do banheiro de banho, que eu ainda não separei. Depois eu vou mostrar pra vocês a mala, porque sim, eu fiz uma mala minha e da Paulinha com as roupinhas que a gente vai usar esses dias. Tô super empolgada. Ah, a gente ainda falta ir no mercado comprar o meu bolo, porque o meu bolo não vai ser encomendado, a gente vai comprar no mercado mesmo. E aí falta comprar uma bebidinha, né, que eu vá beber, eu gosto de tomar vinho. E falta o kit churrasco nosso, que é do dia do meu aniversário, que vai ser churrasco, é kit churrasco, o pessoal vai, mas vai levar kit churrasco. E aí vou atualizando. A parte agora da comida, eu vou fazer meio rapidinho, é só esquentar mesmo, já tem arroz e feijão, graças a Deus. Não vou precisar fazer. E já volto. Gente, enquanto eu tava esquentando a comida, Paulinha já tava me ajudando a pegar tudo. Já pegamos leite, pão, as coisas do café, as canecas e copo que a gente sempre leva, a canequinha dela, o negocinho que a gente coloca Nescau pra levar. Aqui tem essa bolsa térmica que tá salgadinho, torcida. E eu levo sempre essa bolsa aqui também. A Paulinha tá se escondendo. Não sei onde que ela tá, viu? Nossa senhora. Achou.
Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Já separamos o quê? O protetor solar. Não, foi eu que peguei, eu separei. A Paulinha que pegou. E essas duas sacolas aqui são as coisas da decoração do meu aniversário. Então tem aqui, e aqui são os docinhos, o topo de bolo, ó, que eu mostrei pra vocês. E eu vou pegar a mala e pôr aqui em cima da cama pra poder ver se tá faltando alguma coisa e colocar nela também. A Paulinha desapareceu, gente. Não faço ideia onde ela tá. Sumiu do mapa. Ixi, parece que a porta tá se mexendo. Ixi, Maria, eu vou sair daqui. Ó, gente, coloquei a mala aqui em cima. Olha o tamanho da mala. Roupa minha e da Paulinha. Ainda vou levar essa mochilinha com documento. Aí eu vim colocar aqui que eu vou levar... Eu já separei tudo, tá? Essa parte aqui tá a lingerie minha e da Paulinha, com biquíni meu e da Paulinha. Só que aí eu peguei mais um, como chama? Mais um maiôzinho, porque eu acho que ela vai ficar de maiô no dia do aniversário, ainda vou pensar. E mais uma troquinha de roupa pra ela. O restante tá tudo aqui, já tá arrumadinho, tá? Então não vou ficar mostrando todos os detalhes. E aí, peguei também uma toalha pra mim, que eu tinha esquecido. E é isso, gente. As roupas minhas estão todas aqui por baixo. Falta pegar só um sapato, uma rasteirinha pra mim. Vou pegar... Olha que sujeira que tá isso aqui, uma bagunça. Eu vou pegar aqui, ó, que eu vou levar uma rasteirinha pra mim. Vou levar essa aqui, ó, coloridinha, que provavelmente eu vá por ela, não sei também. Aí tem que pegar um saquinho para colocar daqueles de sapato, e aí eu já ponho ali dentro também da mala. Para Paulinha eu não vou levar nenhum sapato não, só vou levar chinelo mesmo, apesar que na hora do parabéns eu acho que eu vou trocar ela, né? Não sei, vou pensar. Já almoçamos, agora é hora de... É meio de pouco o horário do movimento na rua. Então eu venho, já escovei meu dentinho, mas tô comendo um chocolate. Eu venho aqui pra loja enquanto a Paulinha fica lá dentro com o Vinícius. Aí ela tá se arrumando, colocando uma roupinha. A roupinha, né, a roupa da escola. E eu fico aqui com a porta aberta. Até dá mais ou menos uma hora, 1h05, que é a hora que acaba o movimento da escola. E aí, enquanto isso, eu vou dar uma geralzinha aqui. Vou colocar as coisas no lugar que tá bem bagunçada a loja. E eu vou separar algumas coisas que eu gosto de levar quando é assim, festa que eu tô organizando. Eu gosto de levar alguns kits, por exemplo, cola... A cola que eu uso pra fazer os personalizados, se caso algum descolar. Daí eu vou levar fitilho pra fazer os arcos de balões. Vou levar esse saquinho aqui. Ai, derrubei o fitilho. Esse saquinho aqui, que é aqueles negocinho que eu nem sei pra que serve, mas eu tô usando pra fazer os topper de bolo. Esses pedaços de EVA, que são os que eu usei pra fazer, pra deixar levantadinho, né? Os personalizados. E daí eu levo o cola quente, tesoura, uma caneta, sabe, coisas assim de primeiros socorros? Mais ou menos isso. Então eu vou separar, vou dar uma organizada e já volto. Bom, criança na escola, bom, bom. Pai e mãe. Bom, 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 bom. Tô indo ajudar o Vinícius no carreto, porque ele diz que é coisa muito pesada, sabe? Eu sou mais forte que ele. Estamos indo fazer carretinho. Já tinha pouca coisa pra fazer, né? Daí, hora que ela vou... Ela não consegue ficar sem meu cheiro. Ela tem que estar indo atrás de mim pra sentir meu cheiro. E então, estamos indo fazer carreto. São quantos? Dois. Dois carretos. Depois a gente vai voltar e vai ter... Vai buscar a decoração, o bolo a moça vai levar em casa. E falta fazer minha unha. Acho que por hoje é... Ai, falta ir no mercado. Tem que lavar a louça também. Meu Deus do céu. Passou um carro bem pertinho agora.
E vamos lá. Ai, gente do céu, tô aqui num prédio com o Vinícius, só que ele foi buscar... Ele, é, aqui tem uma pessoa pra ajudar ele, né? O cara do apartamento. É o segundo carreto já. Só que é muito longe do carro. Eu sentei aqui na sombra, na calçadinha. Coloquei uma calça, né, de ginástica pra poder ajudar. A gente já fez um e esse é o segundo. Daí tô esperando ele terminar esse carreto. É um guarda-roupa e uma cômoda de criança, parece. E aí eu já vou... Aí a gente já vai pra casa. Na verdade, acho que na volta... Porque isso aqui a gente vai entregar em Piratininga, em outra cidade. Daí na volta a gente já vai passar na menina da decoração do aniversário da Paulinha. Já pegar as decorações, porque a gente tá com o carro do carreto. Vou virar aqui. Ah, não, vai aparecer os carros aqui. Melhor não. A gente tá aqui. Até daqui a pouco. Gente, chegamos na chácara. Eu parei de gravar porque acabou a bateria do meu celular. Olha a minha cara destruída. Porque a gente ainda passou no mercado. Ainda passou a pegar a decoração. Enchemos o carro e viemos pra cá. Olha quem tá aqui. Angelina, Paulinha e Vinícius. Estamos nós quatro aqui nessa chácara gigante. Amanhã, a hora que clarear o dia, eu faço um tour pra vocês. É o tamanho da chácara. E aí, provavelmente amanhã, eu vou gravar mais um pouquinho nesse vídeo. E depois amanhã vai... Amanhã tem parabéns pra você. Tchutá, tchutá, tchutá. Amanhã parabéns, é meu aniversário. Tchutá, tchutá, tchutá. Tchutá, tchutá. E aí, não sei se eu vou gravar outro vídeo ou se vai ser continuação desse. Porque depois, no outro dia, no domingo, é o da Paulinha. Que aí eu também não sei se eu vou continuar nesse ou vou gravar outro. Mas já deixa seu joinha, se inscreve no canal. Pra e... ficar legal, bagulho na quadra maior. Parabéns pra você. Tchau, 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 tchau. Mais louco que o outro. Tchau, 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 tchau. E eu canta, volto, Diana, então. Canta alguma coisa. Tchau, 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 tchau. Um mais doido que o outro. Vocês vão piscar e eu já vou acordar. Vou mostrar então aqui pra vocês. Bom dia. Ó, entrando aqui, esse é o portão, tá? Aí tem esse espaço aqui pra colocar carro. Nosso carro tá aqui. Aí, gente, eu nem sei por onde que eu começo. Ó, a visão geral é isso aqui, ó. É muito bonito aqui e é enorme de verdade. Então, vou começar pela casa. Ó, você deixou seu carrinho aqui. Daí você vem pra cá, olha só, vou tentar mostrar tudo e meio rápido, porque senão era um vídeo só. Aqui tem um espaço que tem churrasqueira, pia, tem uma área aqui onde, deixa eu virar pra cá, onde dá pra você fazer um churrasquinho mais aqui reservadinho, pertinho da casa. Aqui é a casa, então entrou aqui na casa, tem a sala, ó. Entrou aqui, tem a sala, tem uma TV, um sofá grandão e um pequeno. Aí, tem um quadro ali, ó, ar-condicionado, outra janelinha. Ali atrás não tem nada, ó, tá vazio. Aí, veio pra cá, ó, saindo da sala, tem essas duas entradas. Vou entrar pra cá primeiro. Aqui entra a cozinha, tem essa parede que eu achei o máximo, que é aquela de escrever, né? As meninas desenhou aqui, a Angelina e a Paulinha. Tem uma pia com armários, tudo, ó. Armários, micro-ondas. Aí aqui entra num cantinho que tem um espaço aqui que era pra ser uma despensa, né? Mas a pessoa guardou outras coisas. E aqui tem uma... Um tanque ali, um espacinho onde é pra ser uma... Esqueci o nome. Pra cá sai um corredorzinho que eu nem vou mostrar, que só tem tranqueirinha. Aí, voltando na sala, a gente entra aqui na outra entradinha. Que aí, entrando aqui, tem mais três opções, ó. Pra cá e pra cá. Primeiro, eu vou vir aqui. Tem um quarto com trocentas cama e... colchão, ó, trocentas camas e colchão, e aí tem uma porta que sai lá fora, no quintal, uma janela que sai naquele corredor, aqui é uma porta bem grandona que sai num quintalzinho,
Ali tem uma, como chama? E uma quadra que depois eu mostro, tá? Voltando então, saindo do quarto. Ó, aí entrando aqui, gente, tem um banheirinho, aqui tem a pia com espelho e aqui o banheiro, ó. É o vaso, é bem simplesinho, mas tem o chuveiro. Bem piquititico, mas é ótimo. Portinha, tudo bonitinho. Aí voltando tem esse outro quarto, aqui é onde a gente tá hospedado. Que é a suíte master. Tem um guarda-roupa que já tá todas as nossas coisinhas. Tem um outro colchão aqui que a gente pegou. A cama, eu tirei o lençol, coloquei ali, né? Porque vai que alguém vem, deita, sobe sujo. Aqui tem um frigobar, eu trouxe meu umidificador, né? Por conta da Paulinha. E aí, vindo pra cá, tem essa porta que eu abri aqui pra entrar um ar, que dá de frente com a área lá da piscina, ó. E com aquela parte ali onde eu mostrei pra vocês que tem a churrasqueira. E aqui tem um banheirinho, ó. Entradinha aqui, tem o um banheirinho. Aqui, ó. Só que esse já é um pouquinho maior, tem o vaso, o chuveiro. Bem bonitinho. Agora eu vou voltar. Vou até sair por aqui, ó. Porque aí vocês já viram lá, aqui tem a quadrinha lá que eu mostrei, né? Que a janela do quarto é aqui. Aqui tem umas mesas. Daí, gente, aqui, ó, saindo da casa, né? Aqui é a entrada que a gente entrou. Aqui tem uma escadinha, aonde a gente encontra a piscina. Fala bom dia, senhor. Bom dia, de boa, na lagoa. Olha aqui que delícia. Fala oi, meninas. Olha o tamanho dessa piscina. Meu Deus. Olha o tamanho da piscina. É, espera eu, né? Que é muito funda. Ó, daqui pra lá dá pra ver tudo isso. Eu vou indo pra cá, ó. Aí aqui tem várias cadeirinhas. Por favor, o quê? Várias cadeirinhas. Vou mostrar pra cá primeiro. Ó, tem um escorregador que a gente puxa ele pra cair direto na piscina. Aí ali tem um, esqueci o nome, um chuveirão, né? Pra pessoa lavar o pé, tudo. Aqui, ó, aqui do lado, que é aquele campinho que eu falei, ó. Campinho de terra. Bem espaçosinho, né? Aí, gente, é muito grande. Aí tem esse espaço. Aí aqui, olha que lindinho que é. Tem esse deck de madeira, tem muita cadeirinha, mesinha. Nesse deck aqui, ó, subindo, tem mais esse espaço escondidinho ali, aonde tem telhado, né? Caso chover. Aí aqui tem outro, eu acho que é um chuveiro, mas a gente tentou ligar, não funciona. E aqui tem mais esse canto onde fica a mesinha de bilhar, mas provavelmente eu vou tirar ela daqui para montar aqui a decoração da Paulinha. E a minha também, que também vai ter decoração. Aí aqui é todo o deck. Aí descendo tem tudo isso. Calma aí, gente. Ui, ai, quase que eu caio. Ó, olha que lindeza olhando daqui. Aí vindo pra cá, ó, começa a parte. Ó, tem esse espaço. Depois aqui começa esse espaço. Ó, tá tudo bagunçadinho, a gente tem que arrumar as cadeirinhas, né? Aqui, ó, tem um forno a lenha. Acho que é forno a lenha, né? Que fala aqui. Ó, aí tem um fogãozinho ali. Tem mais esse espaço de escrever que as meninas tava desenhando. Uma geladeira. Armário, outra geladeira, armário. Ó, vou filmar daqui pra vocês verem. Olha que espaço enorme, gente. Enorme. Ó, pra vocês verem. É que não vai dar pra ver, eu acho. O carro tá aqui e a casa tá aqui, tá vendo? Então tem mais essa parte, ó. Aí tem outro. Tem um fogão ali, forno a lenha, outra churrasqueira. Aí ali tem. Como chama? Pia, né? Tem essa mesona aqui, ó, no meio, de madeira maravilhosa. Aqui, nossa, que gritaria. Aqui tem papel higiênico. E aqui, gente, entrando aqui, ó, nesse esconderijo secreto, é o banheiro. Tá fechado, peraí.
Entrando aqui, ó. Tem um quartinho que eu não sei o que tem, que eu fiquei com medo ontem de ver que a gente chegou de noite. Tem uma boia, cortador de grama, tem esse espaço muito bonitinho, ó. E aqui são os banheiros, ó. Masculino e feminino. Vou abrir pra vocês verem. Tem uma pia aqui, ó. Bem legal também. Uma pia. Aí o banheiro, ó. Ó, tem... É tipo um vestiário. Aqui tem uns armarinhos. O vaso. Esse é o masculino. E aqui tem a parte de tomar banho. Ó, tá meio escuro. O feminino é a mesma coisa que aqui do lado. Só muda, né? Ó, feminino. Só muda que não tem o mictório. É, o vaso é ao contrário também, né? O lixo tá dentro do vaso, Jesus. Tem que pôr uma sacolinha aqui e pôr papel higiênico. Aqui tem o armarinho, ó. E aqui a parte do... Ai, se tiver morcego, eu saio correndo. Do banheiro, olha o tamanho do banheiro. Maravilhoso, né? Então, vamos voltar... Tamanho desse lugar, gente do céu, muito grande. Eu acho que eu mostrei tudo. Daí vindo pra cá, ah, tem o parquinho. Aqui tem essa partinha, ó. Uma geladeira ali. Essa partinha. E aqui tem o parquinho, ó. Uma sarinha verde, ó. Muito bonitinha. Parquinho bem novinho, né? De madeirinha aqui, ó. E aí, daqui pra lá, vindo aqui nesse corredorzinho, tem ainda umas portas, ó. Uma, duas, três, quatro, que eles vão construir ainda, tá em construção. E daqui pra lá, a gente descendo, já chega na área onde eu tava do carro. Gente, vou finalizar o vídeo aqui. Já tô aqui no estilo, porque agora eu vou começar outro depois, né, da decoração do meu quarto. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu joinha, se inscreve no canal. E até a próxima. Tchau!